Hoje, mano, começando mais um videozão pra vocês aqui no canal do Lado Norte, rapaziada, mano. E hoje, tá vendo esse mini jaguarzinho? Mano, jaguarinho? Mano, vou correr contra o jaguar. É, jaguarinho e jaguarzão. Um jaguarzinho e um jaguarão. Mano, de verdade, esse racha, rapaziada, é o racha que eu mais queria ver na história do YouTube, tá ligado? O jaguarzinho e o jaguarzão. Mano, qual será que vai ganhar esse racha? Mano, vai, você faz... Eu vou raspar sua cara nesse assalto, coronado. Porque o cara que envelopou isso aqui nunca mais vai fazer isso aqui de novo na vida. Sabe por quê? O cara que fez isso aí é brabo. O cara que fez isso aqui é preguiçoso. Coitado, ele é monstro. Fez isso aqui, ó, com o olho fechado. Ah, pronto. Mano, de verdade, velho. Vamos ligar o carrinho e vamos colocar do lado do jaguar. E vamos acelerar os dois até o máximo. Vamos ver quem vai passar primeiro aqui na faixa de chegada. Mano, a gente tá no autódromo hoje. Conseguimos o autódromo pra gente gravar uns conteúdos de racha, rapaziada. Pode acelerar, pode brincar, mano. E eu consigo gravar os vídeos pra vocês. Porque, velho, na rua, é impossível conseguir. Boquinha, chama. Qual é forte que carrinho. O mais brabo. Mais brabo. Mano, eu quero ver você acelerando tudo. Eu achei esse aqui de arrancada mais rápido que o... Camaro? É. Mano, de arrancada ele é. Parece que você ele gruda, mais ele, a força G, assim. Ele gruda mais no chão. É. De verdade. Acelera tudo, a gente vai fazendo uma distância até que boa. Eu gravei... Que boa! IP! Solante! Eu já gravei um racha, rapaziada, entre meu mini Jaguar e o meu Camaro. E, mano, o Jaguarzinho ganhou, tá ligado? Só que a distância era um pouco, tipo... Sai daí, vai atropelar meu carrinho, Jaguarzão! Tá louco? Ó, o racha que eu fiz entre o Camaro era meio curto, tá ligado? Então, esse aqui eu vou fazer um pouco maior. Tá ligado? Porque é curto, o jaguarzinho ele vai assim, nhão, tá ligado? Ele já sai brabíssimo. Pode fazer lá os contos se você conseguir. Ó, coloca essa bandoleirinha pra baixo, pois senão você... Isso. Ficou tudo vermelho aí, não ficou o painel? Bravo. Aí é o modo sport. Pisa no freio, acelera e deixa 3 mil giro, solta. Tá ligado? É desse jeito aí que você tem que fazer. Aqui, ó, vamos ligar o jaguarzinho. Bateu, pegou! Agora fica bom. Agora o bagulho tá filé, rapaziada. Vamos dar uma aceleradinha pra dar uma esquentada. Ó, baiano. Ih, não, ainda bem que nós temos só agora. Rapaziada, vamos deixar no jeito aqui então, pra na hora que a gente fizer o racha, não falhar nenhuma vez. Bora. Ladies and gentlemen. Rapaziada, xerelelelelis, ou xerelelelelis, a condutor. Peraí, que só pago aí, de trás da frente mesmo? Rapaziada. Eita, pega. Já aqueci meu carrinho. Mano, deixa eu colocar na voltagem certa. Se liga do jeito que ele tá andando, mano. Brabíssimo. Morrendo. Hein? Xerelelelis. Xerelelelis, ou ladies and gentlemen, a contrário. Ah, não, é de frente pra trás. É, não, de ponta cabeça. Agora, mano, borracha com o mini jaguarzinho vai ser daqui de trás, mano. Vamos ver quem vai ganhar. Tá longe. O que você acha que leva? Carrinho. Carrinho ou jaguar? Mano, já tá na sua posição aqui. Mano, antes a gente fez lá de trás, tá ligado? Agora a gente vai fazer mais longe. Você é louco, velho. Boquinha, tá preparado? Já tá no modo sport? Já tomou esporte, bandeirinha? Bora, bagulho. Põe na bandeirinha também. Chama, já tá ligado. Oi! Vai pra frente, coronado! Ei! Vai! Ei, todo Jaguarzão. Jaguarzão? Jaguarzão. Ah, mano, Jaguarzinho perdeu, rapaziada.
rapaziada. O Jaguarzinho perdeu, mano. Perdeu pro chefão dele, mano, né? Vai ter mais duas puxadas. Caralho, ô Boca, você saiu rápido, hein? Você é louco, mano. Pô, esse aí arranca forte, arranca. Muito mais forte. Pô, o Jaguarzinho saiu juntinho, mano. Saiu? Só quem chegou no penal, você ganhou. Mano, vai faltou aqui, só o Tequinha. Rapaziada, se liga, mano. Jaguarzinho vai vir. Moço, quanto entrou de barulhão? Vai, Boca. Tá preparado? Mano, o Jaguarzinho vai dar um couro no C. Vai. Em 3, 3, 2, 1. Vai, vai. Empatou! Sabe por quê? Porque não chegou lá, você fez assim depois. Mano, é que ele é muito governado. É, mano. Mas eu acho que você leva. Mas eu não... acho que o Jaguarzinho vai ganhar. Ô, o carrinho é forte. Eu não sei daqui depois ver. Diz a lenda que empatou. Eu não vi, eu não vejo ele. Ah, você só vai reto. Eu olho no retrovisor e ele não dá pra ver. É verdade. Mano, de verdade, esse Jaguarzinho é muito forte. Uma o Jaguarzinho e uma o Jaguarzão. Tá, pega! Chifrudo. Vai, mais uma pra ver. Ele não tá afinadão mesmo, porque do Camaro aquela hora, tá... hora que eu pensei que ficou o turbo, nossa, mano, eu nem vi o cheiro. Eu falei, ué, eu nem consegui sacar. Já levou. Mano, ele tem fases, às vezes dá certo. É o tempo. É o tempo. Ó, rapaziada, bora, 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 três. A nega, a nega. Vai! Chegou a rodar no final. Nossa, você rodou muito. Mano, agora eu rodei muito. Mas sabe o que aconteceu? Ah. Mano, de verdade. De bar do carro. Eu também. Não pensei que ia achar de bar do carro, rapaziada. É, mas mano, não sei. Assim, o carrinho ganha se for nessa curta distância. A longa distância já ganha, né? Eu também acho. Mano, de verdade, rapaziada. Nessa. Mano, de verdade, eu não sei por que o carrinho não tá indo. Eu não sei porque o carrinho deu pau no Camaro e perdeu pro Jaguar. Eu também não entendi. É porque lá ele dele, tava, né, ele tava num momento bom. Agora o carrinho já tá meio... Tá ligado? É, mano. Aí, mano, você tem que dar um tempo pro bagulho. Quebra, as coisas quebram também. Assim. Mano, você é mancada. Tem um couro no Camaro e perdeu pro Jaguar. De é verdade. O Jaguar é igualzinho ele, só que maior, então ele ficou com medo. Ele ficou intimidado. Intimidado pelo chefe. Ah. No Camaro a vela tava mais nova. É verdade, mano. Sabe o que você faz? Compra três velas novas. Verdade, mano. Dirige. Mano, essa vela, rapaziada, vai embora rapidinho. Nada, nada, essa vela aí. Mano, de verdade, ele perdeu. O Jaguarzinho, pensei que você ia ganhar, você tava o Cross e perdeu. Caralho. Mas é isso, rapaziada. Eu vou deixando esse videozão por aqui, mano. Se você gostou desse racha, mano, hoje a gente tá aqui no autódromo. Pai, gostou do racha? Da hora, Léo. Nunca vi. Você pensou igual. Quem que ia ganhar? Eu pensei que quem ia ganhar era o pequenininho mesmo. Porque eu também pensei. É porque ganhou do Camaro. O Camaro domina. É, mas ele aqui deu... É, pode ser que sim também, né? Toque, né? Mas é brabo, né? Mano, tinha mancado. É muito gostoso. Você curtiu na hora que coloca o bagulho no controle de largada, mano? Nossa, o bagulho violento, é brabíssimo. Rapaziada, então é isso, mano. Vou deixando o vídeo por aqui se você gostou. Deixa o like, valeu, falou e fui.